será um evento aqui, um treinamento a respeito de vazamento de produto químico. A gente sabe da peculiaridade da região, aqui o prefeito sabe disso. Nós temos diversas plantas aí que possuem produtos químicos nas suas localidades e é importante que todos os órgãos de emergências estejam aí treinados e coordenados para fazer esse atendimento, e a população também. Mas o mais importante é o treinamento e a conscientização da comunidade, para que ela saiba a sua participação, qual que é o seu papel numa emergência. Esse é o exercício de evacuação diária. Nós esperamos que tenha a participação maciça da população, porque ela é o foco principal, para ser justamente preparada para eventos desastrosos, né? E receber informações corretas sobre os riscos a que ela está exposta. Isso ajuda muito, sim, a Defesa Civil a fazer seu trabalho. O nosso trabalho é justamente esse, preparar a população para situações de desastre, sejam desastres naturais ou desastres humanos e tecnológicos, como os acidentes com produtos químicos. Achando muito bom, deixando a população sempre em dia, sabendo, para evitar de ter tumulto, inventando as coisas, então é muito bom isso aí. A gente mora aqui perto, né, de uma indústria que tem um produto e as pessoas precisavam mesmo disso. Por isso que eu fiz questão de vir, para ter orientação e saber me defender na hora que precisar. É bom a gente ter informação para ver o que vai fazer na noite, principalmente à noite, né? Porque de dia dá para você circular, ver, mas à noite, quando está dormindo, que eu acho que é mais preocupante.